Beleza, galera ligada aqui no canal Havia Mais, segundo canal da plataforma. Atenção, Vascaínos, você que ainda não conhecia esse canal, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Mas logo de cara eu peço para você fazer o seguinte: se inscrever aqui embaixo no canal, é de graça. Chegamos a mais de 73 mil inscritos, queremos bater a marca de 100 mil inscritos até o final do ano. Você pode ajudar como? Deixando o like nesse vídeo que é importante e compartilhando. Copia o link e joga lá nos grupos de WhatsApp, de Telegram, de Facebook, espalha para todo mundo que no canal Havia Mais, nessa tarde de sexta-feira, tem informações importantes, véspera de mais um jogo do Vasco no Campeonato Brasileiro. E o Vasco terminou hoje a sua preparação para a partida de amanhã contra o Criciúma, jogando em São Januário, jogo esse que vai ser realizado às 4 horas da tarde. Todos os ingressos já foram vendidos. É lógico que ainda tem uma carga extra, foi inclusive vendida hoje para a galera que ainda não conseguiu comprar. E também, em cima da hora, tem aquela questão de gratuidade. Enfim, fique ligado no site sociogigante.com para saber se vai ter outros ingressos para serem vendidos para essa partida contra o Criciúma. Mas o estádio estará lotado em busca do Vasco buscar os 3 pontos nessa partida importante. Até porque o Vasco vem de duas derrotas seguidas na competição e essa vitória contra a equipe do Criciúma está lá embaixo na tabela de classificação. Tem 2 jogos, 2 empates. Então o Vasco precisa somar os 3 pontos, chegaria aos 6, ou seja, 50% de aproveitamento, 2 vitórias e 2 derrotas em 4 partidas, o que seria muito importante. Mas a pergunta que todo vascaíno se faz nessa sexta-feira é a seguinte: Dimitri Payet vai ou não para o jogo de amanhã contra o Criciúma? Quem traz detalhes importantes aqui nesse canal Havia Mais é ele, Flávio Dias. E aí, Flávio, conta pra gente e pra galera toda ligada aqui no canal Havia Mais. Alô, turma boa do canal Havia Mais, um grande abraço. Um abraço a todos vocês ligados aqui no canal 2 da plataforma Atenção Vascaínos. A dúvida é ainda sobre o francês, mas não se ele vai ficar de fora. É quanto tempo ele vai jogar? Eu venho avisando já há algum tempo que Dimitri Payet estava evoluindo muito. Poderia até ter jogado a estreia contra o Grêmio. Sim, havia essa possibilidade. Mas para estar 100%, estar pleno, não se perder um jogador de 37 anos com uma lesão que poderia retirá-lo por mais tempo, o Departamento de Saúde e Performance do Vasco resolveu preservar o atleta. Ele não jogou contra o Grêmio, não foi para o jogo contra o Bragantino e contra o Fluminense se avaliou melhor. E agora sim, Payet está pronto. Fisicamente, o jogador perde, é claro, com 3 semanas. Mas pelo talento, pela qualidade, vai para o jogo contra o Criciúma. Como eu disse, a dúvida apenas em relação se ele começa o jogo ou se ele entra no transcurso. Comissão Técnica e DESP chegaram a uma conclusão de minutagem. Se jogar, não vai jogar o tempo todo, obviamente. Até porque o Vasco tem um jogo importantíssimo na próxima quarta-feira pela Copa do Brasil contra o dificílimo Fortaleza lá no Ceará. Medel volta a ser titular. Hugo Moura vai ser volante titular também. E Rayan vai ganhar uma chance. O mais provável Vasco, apenas com essa dúvida de Dimitri Payet, Léo Jardim, Paulo Henrique, Medel, Léo e Piton, o meio de campo com Hugo Moura, Juan Sforza, o mais provável dos volantes a ser escolhido, e Payet, ou então Galdames, na frente, Rayan, Verretti e na ponta esquerda, David. Mais detalhes, mais informações, além também de mais detalhes do novo diretor executivo, que está vindo do Cruzeiro e hoje se despediu com importantes informações, logo mais no canal Atenção Vascaínos, no AV News. Grande abraço, tchau. Valeu, Flávio, obrigado pelas suas informações. E olha, então, essa questão do Dimitri Payet, ele provavelmente deve ser relacionado para esse jogo. Está fazendo os últimos testes, ainda um pouco de dúvida, mas a gente faz aqui um provável time do Vasco com ou sem Payet. No gol, Léo Jardim. Na lateral direita, o Paulo Henrique deve ser mantido como lateral direito e a zaga formada por Medel e Léo. Medel voltando à equipe com o Lucas Piton na lateral esquerda. No meio-campo do Vasco, uma mudança. Hugo Moura deve ser o primeiro volante ao lado de Sforza. E um pouco mais à frente, aí sim a dúvida: será que o Payet vai começar a partida? Se ele começar, vai ser o titular ao lado desses dois. Se não, ele deve ficar no banco de reservas com Galdames jogando nessa posição. E lá no ataque, mais uma mudança. O jovem Rayan ganha uma chance com o técnico Ramon Dias e vai ser o titular ao lado de David.
David, o David caindo pela esquerda, o Rayan pela direita e o Verrete centralizado lá na frente. Esse o provável time do Vasco para encarar o Criciúma. E por falar no Criciúma, eu vou trazer aqui o Enio Bis, repórter que cobre o Criciúma, para falar um pouquinho de como vem o time catarinense, campeão catarinense desse ano, para encarar o Vasco aqui em São Januário. Conta pra gente, Enio! Um abraço para você, Emerson Rocha, para todos aí do canal Atenção Vascaínos. Olha, pelos lados do Criciúma, muito mistério com relação a essa partida contra o Vasco da Gama, até porque o técnico Cláudio Tencati fecha os treinamentos, fechou na quarta, fechou na quinta-feira, e a informação desta manhã, inclusive, uma informação nova, é de que o Jonathan, lateral direito, nem viajou com a delegação. Esse jogador que tinha a possibilidade de retornar ao time, ou pelo menos ser relacionado, treinou normalmente durante a semana, mas não viajou. E uma outra informação também, que aí mexe com a configuração de uma projeção de equipe para enfrentar o Vasco, é que o Guilherme Silva, lateral esquerdo, ele não viajou com a delegação. E o Tencati contra o Atlético Mineiro, por exemplo, fez uma dobra pela esquerda, com o Trauco e o Marcelo Hermes. Só que se o Guilherme Silva não viajou, ele ficaria sem o lateral esquerdo no banco de reservas para caso haja uma reposição. Então fica aí uma expectativa de talvez não ter essa dobra pela esquerda. E aí jogar o Marcelo Hermes como titular e o Trauco no banco. E como não viajou o Jonathan também, afasta a possibilidade também dessa dobra pelo lado direito entre Jonathan e Claudinho. O Jonathan não viajou, Claudinho deverá ser o titular. Estávamos projetando ao longo da semana aqui no sul de Santa Catarina o time no esquema 4-5-1, como foi contra o Atlético Mineiro, mas com todas essas novas informações já estamos imaginando um 4-4-2. Então, provável Criciúma para enfrentar o Vasco talvez tenha Gustavo, goleiro, que está retornando, o Claudinho, Rodrigo, Wilker Angel e o Marcelo Hermes. No meio-campo, Barreto, Meritão, o Felipe Matheus e o Marquinhos Gabriel, e na frente, Yannick Bolasie e o Éder. Esse é o provável Criciúma para enfrentar o Vasco da Gama amanhã, 16h, aí em São Januário. Um abraço, rapaziada! Valeu, Enio Bins, direto de Santa Catarina, trazendo detalhes importantes sobre o Criciúma, que não vem bem na competição, 2 jogos, 2 empates, também tendo que vencer para também ficar fora da zona de rebaixamento já nessa quarta rodada do Campeonato Brasileiro. E mais uma informação para você ligado aqui no canal, daqui a pouquinho, 8 horas da noite, a bola sobe no basquete, o Vasco encara o Pinheiros jogando nessa partida em São Januário. O primeiro jogo fora de casa o Vasco venceu, e agora contra o Pinheiros, jogando em São Januário, o Vasco, se vencer, está classificado para a próxima fase. E para fechar esse boletim, uma informação importante sobre o novo executivo do Vasco, Pedro Martins, que já se desligou do Cruzeiro, é esperado nas próximas horas aqui no Rio de Janeiro, até para assinar o contrato e ser anunciado em breve como novo executivo do Vasco de forma oficial. Ele chega para ocupar a vaga deixada pelo Alexandre Matos há mais de um mês, e agora ele vai comandar o futebol do Vasco junto com o Lúcio Barbosa e toda a diretoria de futebol do Vasco para a temporada 2024. Mais uma vez agradecendo a você que assistiu o nosso canal Ave Mais, peço para você se inscrever aqui embaixo no canal, deixar o like nesse vídeo e sempre compartilhar, porque ajuda bastante esse vídeo a chegar a outros vascaínos. E daqui a pouquinho, 9h30 da noite, o Flávio Dias chega ao vivo lá no canal Atenção Vascaínos com o nosso Ave News com muitas informações. Grande abraço a todos vocês, obrigado pela audiência aqui no Ave Mais, se inscreva, deixa o like e sempre compartilhe. Tamo junto, grande abraço, valeu, fui!